Vou ensinar aqui como correr no Drawings Cartoon 2. Primeiro você vai precisar ter Drawings Cartoon 2 instalado, né? E daí você vai precisar de qualquer modelo. Qualquer modelo mesmo. Pelo menos um modelinho de assassino que você tem, de Stickman. Pode servir, olha. Bora com o Jeff, bora com o Jeff. Jeff. Oi, Jeff, oi. Oi. Beleza. Daí você vai precisar usar na velocidade Fast e na Sand Size HD Red. E daí, olha, beleza, olha. Deixa eu precisar assim, olha. Aperta esse azulzinho, pronto. Daí você faz assim, olha. Daí você faz assim, daí você corre, vai ser. Ah, como que é? Ah, deve ser onde eu ando um pouco aqui. Daí você coloca o coisa aqui, olha. E daí você vai assim, olha. E daí você. Pera, essa daqui é pra. Ah, não, perna de trás. Essa daqui, ó. Vem, vem, vem. Pera, ó. Daí você vem aqui, olha. Daí você faz aqui, olha. Daí você vem essa. Ó, vamos ver como é que ficou. Deixa eu ver se ficou bom. Pera. Aê, ficou bom, ficou bom. É, daí, olha. E daí, ó. Ah, espera. Deixa eu fiz uma coisa errada aqui. Daí você faz assim, olha. Daí você, pera. Daí você faz assim, olha. Daí você. Beleza? Aqui, olha. Daí, ó, pera, deixa eu ver se deu certo. Deixa eu gravar aqui primeiro, né? Daí. Deixa eu ver se deu certo. Zé! Ficou muito bom, deixa eu salvar. Save Project. Aê, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!